Tá, professor Luciano, então ele vai falar sobre os codificadores AV1 e VVC, tá? Uma revisão da literatura e algumas contribuições do VITEC, que é o grupo de pesquisa da UFPEL, tá? Professor Luciano, então, ele é bolsista de produtividade CNPq-1D, ele é doutor, então, pela URGS, né? Professor associado da UFPEL desde 2002, onde ele lidera, então, o grupo VITEC e o grupo GACI, tá? Enfim, ele é orientador do mestrado e doutorado no PPGC da UFPEL, foi pró-reitor de pesquisa e pós-graduação na UFPEL de 2013 a 2017. Tem mais de 300 trabalhos publicados em revistas e conferências, tá? E é atualmente editor associado de duas revistas da I3E, CAS, que é a TCSVT e o OJ-CAS. Senior member da I3E, enfim, muitas outras coisas, membro de alguns comitês aí dentro da CAS. E a biografia é grande, então vou deixar aí com o professor Luciano para não tomar muito tempo da palestra dele com a biografia, a gente ir para a parte importante aí, que é o conteúdo da palestra. Então, obrigado, professor Luciano, aí, por ter aceitado o convite da organização e deixo a palavra com o senhor. Com o senhor foi É, forte, com o senhor, é. Com mas tá você, é bem com você. contigo. Então, obrigado, Contigo, contigo. Cláudio, pela apresentação. Uma alegria estar aqui com vocês. Espero que estejam me ouvindo bem aí, vendo minha apresentação. Estou feliz de estar participando aqui, apresentando essa palestra, né, hoje, depois desse curso, né, que o Marcelo e o Bruno deram. Não tem mais muito para dizer sobre o tema, né? Mas enfim, eu vou tentar dar mais algumas contribuições. Avançando um pouquinho, tá, pessoal, nessa questão desses dois padrões que são novos, o VVC e o AV1, né? Vou dar um pouquinho mais de foco no VVC, né? E aí eu vou falar um pouquinho sobre isso. Então, aqui está o meu contato, fiquem à vontade, se tiverem dúvidas, enfim, quiserem falar depois, né, da fala aqui da nossa palestra, eu tô disponível, tá, pessoal, para conversar com vocês. Também sou do mesmo grupo, né, dos professores Marcelo e Bruno, né, e professor Daniel e também do Guilherme, né, que é o VITEC, na Universidade Federal de Pelotas, né, e também atuo no programa de pós-graduação em computação. Bom, vocês já viram um pouco isso, né, aqui está, enfim, o endereço do VITEC, não vou entrar em muitos detalhes. Então, o grupo é formado por cinco professores principais, tá? Além disso, a gente tem vários doutorandos, mestrandos, enfim. Nós acreditamos muito, muito fortemente no trabalho em grupo, né, pessoal? De verdade. Então, assim, a gente realmente trabalha muito em grupo, tenta se ajudar, e assim a gente consegue maximizar os resultados. Bom, antes de entrar na palestra, eu vou voltar a essa questão, assim, só para deixar bem claro, especialmente o pessoal que entrou depois, né? Então, quais são os principais desafios relacionados à área de vídeos digitais, tá, pessoal? Primeiro, vamos pensar num exemplo de tamanho do desafio, né? Tamanho do problema. Bom, primeiro, se a gente pensar num vídeo com 24 bits, né, por pixel, significa que eu tenho 1 byte por amostra, né? Eu tenho, então, três amostras de 8 bits. Por pixel, pensando num vídeo Full HD, né, que é 1920 por 1080 pixels, numa taxa de 30 quadros por segundo, que é normal, para esse tipo de resolução, e pensando num filme de 2 horas, qual o tamanho desse arquivo sem nenhuma compressão? O que que eu preciso fazer então, né? Eu preciso multiplicar o número de elementos, né, na matriz, horizontal e vertical, que vai me dar então, né, o número de pixels que eu tenho, no vídeo. Cada pixel ocupa 3 bytes, então eu multiplico isso por 3, né? E eu tenho 30 quadros por segundo. Então, bom, se eu multiplicar por 30, eu vou ter quantos bytes eu preciso para 1 segundo do vídeo. E se eu multiplicar isso pelas 2 horas, pensando em segundo, né, que são 7.200 segundos, eu vou ter então o tamanho total desse arquivo em bytes, porque, bem, vejam, quando eu multipliquei por 3, ali eu estou multiplicando, né, o número de bytes, né? Bom, isso dá 1,3 terabytes, pessoal, tá? Só para armazenar, transmitir, enfim, representar um filme de 2 horas. Naturalmente, isso é inviável, né? É inviável, é impossível tratar com esse tipo de arquivo, né? Então, bom. Por outro lado, eu posso pensar, numa outra perspectiva, né? E qual é o tempo desse problema, né? Vamos dar uma pensada, né, nos dois softwares de referência. Eu vou falar um pouquinho mais depois sobre isso, mas tipicamente os codificadores de vídeo, tá, eles têm software de referência de acesso gratuito, né, enfim, open access, disponível na internet, né? O AV1 tem o software chamado Libaon, o VVC tem o software chamado VTM, né? Esses caras tipicamente vão gastar mais ou menos, tá,
pouco menos, pouco mais, 15 minutos para processar um quadro do vídeo. 15 minutos. Bom, se eu pensar no mesmo vídeo, né, no mesmo filme de 2 horas, né, 30 quadros por segundo, eu vou ter 206 mil quadros, né, nessas 2 horas, né, fazendo essa multiplicação simples aqui, né? Então, 2 horas, né, vezes 60, né, para pegar em segundos, e 30 quadros por segundo. Quanto tempo, né, eu vou precisar para processar esses filmes? Esse filme, né? 54 mil horas, tá, pessoal? Isso implica em 6,2 anos para codificar um filme. Bom, a gente tem um problema enorme do tamanho dos arquivos, mas a gente também tem um outro problema que não é menor, que diz respeito ao tempo de processamento. Mas por que esse tempo de processamento é tão alto? Bom, porque a gente usa técnicas extremamente complexas para tentar reduzir o tamanho do arquivo. Então, a gente resolve um problema e cria outro. Então, a gente, o que é interessante do ponto de vista de pesquisa para quem está trabalhando no assunto. Só é justo mencionar, né, que esses dois softwares de referência, eles são usados mais como prova de conceito, né? Eles não são otimizados para ter desempenho, enfim. Então, a gente já tem softwares bem mais rápidos para esses dois codificadores aí, né? Mas esses são os que a gente chama de referência mesmo. Bom, como é que a gente ultrapassa, então, esses desafios, né, pessoal? Basicamente, tem um grupo grande que há muitos anos trabalha focado no desenvolvimento de algoritmos eficientes, tá? Para tentar gerar arquivos tão pequenos quanto possível, com qualidades tão altas quanto possível. Então, esses dois elementos são contraditórios, né? Tipicamente, quanto menor o arquivo, a forma que eu tenho para reduzir o arquivo é aumentar a quantização, que vocês viram agora no curso anterior, ou seja, é aumentar as perdas de qualidade. Então, se eu aumentar a perda de qualidade, tipicamente eu diminuo o tamanho do meu arquivo. Então, por isso que é importante ter algoritmos eficientes para eu conseguir, né, diminuir o tamanho do arquivo sem perder qualidade, ou perdendo menos qualidade. Né? Então, é o que a gente chama de eficiência de codificação. Né? Então, os padrões, os codificadores, as pesquisas atuais hoje estão todas muito focadas nessa questão, né? Nessa relação entre tamanho do arquivo e qualidade, que a gente chama de eficiência de codificação. Por outro lado, né, especialmente para quem está trabalhando com um aspecto mais sistêmico, né, pensando assim, cara, como é que eu vou usar isso no meu celular? Como é que eu vou disponibilizar isso na internet para rodar num browser? Né? Então, a gente precisa também de sistemas eficientes, né, capazes de rodar esses algoritmos, né, em tempo real, para resoluções altas. E pior, consumindo o menor quantidade de energia possível. Né? Se eu tenho um codificador de vídeo no meu celular, eu quero que a bateria dure. Né? Eu quero conseguir gravar um vídeo, né? Não que a bateria se acabe muito rapidamente. Então, esse conjunto de desafios, né, pessoal, permite que a gente tenha muita pesquisa sendo desenvolvida na área, tá tentando, né, aumentar a eficiência de codificação e, ao mesmo tempo, achar soluções, porque aumentar a eficiência de codificação, tipicamente, a gente consegue aumentando a complexidade do processo, né, fazendo algoritmos cada vez mais pesados. Bom, isso atrapalha o outro lado, né, que é justamente a questão do consumo de energia. É mais difícil fazer sistemas eficientes, né, para esses codificadores, então. Bom, aqui tem um sumário breve da minha apresentação, né? Então, vou falar primeiro um pequeno contexto dos codificadores, depois eu falo do VVC e do AV1, e aí eu apresento algumas contribuições do VTEC. Claro, a gente não vai poder aprofundar nada, porque a gente tem pouco tempo, tá? Então, tentar fazer uma apresentação superficial, mas suficientemente, um conteúdo suficiente para ser interessante, tá bem? Bom, vamos falar um pouquinho sobre o contexto dos codificadores. O Bruno apresentou um pouquinho, né, na última palestra. Basicamente, pessoal, a gente tem uma linha principal de codificadores, que são os padrões de codificação de vídeo, definidos pela ISO e pela ITU. Tá? Então, essa linha, que de um lado é chamada H alguma coisa, H26 alguma coisa, e do outro lado é chamada JMPEG alguma coisa, né? Enfim. O primeiro padrão foi lá em 88, que surgiu o MPEG-1, né, ou H261, que não teve muito sucesso, enfim, a coisa estava recém começando. Em 94, tá, foi lançado o MPEG-2, né? E esse sim teve muito sucesso comercial, né? Enfim, muito conteúdo da web, ainda está em MPEG-2, inclusive, mas enfim, tinha suporte para MPEG-2, enfim, por exemplo, os DVDs, né, eram codificados com MPEG-2 e por aí vai. Em 2003 surgiu um novo padrão, o MPEG-4, parte 10, ou H264, ou AVC, né, também chamado. Esse cara teve muito sucesso comercial também, tá, pessoal? Foi usado nos Blu-rays, que tiveram uma vida útil muito curta, mas, por exemplo, está no nosso sistema brasileiro de TV digital, né? Eu uso esse HVC. A gente trabalhou muito sobre isso, inclusive, quando a gente ajudou a definir, né, o padrão brasileiro de TV digital.
Bom, acontece que à medida que o processo começou a ficar mais complexo, né, ou seja, os algoritmos começaram a ficar mais complexos, a gente também começou a botar um outro problema na equação da codificação de vídeo, que tem a ver com, não com aspectos técnicos, mas com aspectos jurídicos, né, e relacionados a pagamento de royalties por patentes envolvidas nos algoritmos que estão postos aí. Tá? Então, por isso, né, algumas empresas ao redor do mundo começaram a tentar desenvolver codificadores royalty-free, ou seja, sem royalties. Tá? Então, por exemplo, nesse esforço, a Google adquiriu uma empresa, né, que tinha um padrão VP, uma linha de padrões VP, e nessa época lançou o VP8, né? Então, que foi o primeiro padrão royalty-free assim, que a Google começou a usar, YouTube, etc. Isso foi em 2008. 2012, por aí, né, enfim, foi lançado o VP9, né, que aí sim já foi bem usado nas plataformas da Google. Tá? Mas, em paralelo, né, a Mozilla estava desenvolvendo o Dala, a Cisco estava desenvolvendo o Tor, também eram codificadores, né, enfim. E lá em 2013, né, surgiu o HEVC, que é o padrão da ISO e da ITU. Então, esses esforços são paralelos que estavam acontecendo. E, bom, esse padrão lá de 2013, o HEVC, ele explodiu nessa questão de patentes. Tá? Então, assim, o problema que era um problema sério passou a ser um problema muito grave. O padrão era tecnicamente extremamente interessante, muito mais eficiente que o H264, mas teve uma enorme dificuldade de uso no mercado, não só pelo valor a ser pago, mas existia uma confusão sobre de quem eram as patentes que estavam envolvidas ali. E aí a confusão foi tão grande, né, que o padrão acabou sendo pouco utilizado. E aumentou o interesse das empresas de buscar um padrão livre de royalties. Então, a Google chegou a trabalhar na versão 10 do VP, né, enfim, estava quase finalizada, quando decidiu criar um consórcio de várias empresas da área, a gente vai falar sobre isso, para criar o AV1. Então, basicamente, o AV1 usa o VP10 como referência, né, e tem algumas contribuições do Dali e do Thor também, e outras contribuições de outras empresas que foram se associando. E o AV1 foi lançado em 2018. Então, a ideia do AV1 é o seguinte, esquecer os padrões da ISO da ITU e usar esse padrão para tudo que tem a ver, especialmente com streaming, web, etc. Tá? Royalty-free. Na prática, né, ele não conseguiu esse objetivo ainda, porque tem um monte de empresa processando eles, né, cobrando royalties. Então, né, tem uma disputa judicial envolvida aí, né, porque, enfim, tem algumas empresas que estão cobrando royalties. Em 2020, pessoal, surgiu o VVC, tá? Então, que é a próxima geração de padrões da ISO e da ITU, né, que a gente vai falar um pouco, bem mais eficiente. Aqui, nesse momento, né, o ISO e ITU tiveram dois esforços paralelos. Dentro do VVC, né, o pessoal se organizou com um pool de patentes para tentar organizar a questão do licenciamento, para ser mais fácil licenciar. Tem licenciamento, tem que pagar, mas pelo menos fica a ideia é tentar fazer um licenciamento facilitado. E, por outro lado, a própria ISTU trabalhou num padrão livre de royalties, que é o EVC, que a gente não vai discutir muito aqui, tá? Mas, enfim, que também está preocupado com essa questão. Bom, aqui a gente tem um gráfico, né, relacionando o tempo com a eficiência de compressão, né? Aliás, nesse momento eu faço só um destaque, eu vou citando vários artigos aqui, vou deixando, né, as referências nas transparências, mas depois eu montei um PDF com uma lista completa dessas referências que eu usei, que eu vou disponibilizar para os organizadores enviarem para todos os participantes que quiserem, tá? Facilita a vida de vocês. Bom, então, vejam, a partir do H261, né, até, sei lá, o VVC, a gente vê que tem uma curva de crescimento muito significativa em termos de eficiência de compressão. Né, ou eficiência de codificação, porque é aquela relação, né, entre taxa versus qualidade. E, claro, essa eficiência, né, vem junto com a evolução da própria área. Né, quer dizer, a gente está querendo processar, por exemplo, vídeos cada vez maiores, né, com resoluções maiores, com taxas de quadros cada vez maiores, outros tipos de mídia, como 3D, realidade virtual, coisas do gênero. Né, então, esses padrões começaram a... Esses codificadores começaram a assimilar essas coisas. Tá, então, o que a gente vai falar basicamente hoje é do VVC e do AV1, que está aqui embaixo, tá? Veja, o AV1 basicamente compete com o HEVC em termos de eficiência de codificação, o VVC está um bom passo adiante, né? Mas tem outros padrões, com os chineses, AVS, enfim, mas a gente não vai entrar em muito detalhe nessa apresentação.
Aqui, só para mostrar para vocês como é que está o uso, né? A Bitmoving, né, faz um relatório, né, do uso das tecnologias na web, enfim, e esse aqui é de 2020, o último disponível, para mostrar para vocês, né, ó, o H264, o AVC, ainda segue sendo mais usado, né, pelo pessoal que utiliza vídeos na internet por aí. Então, 91% dos entrevistados usando o AVC. O somatório aqui é menor que 100, porque vários usam vários padrões, né? Não só um. Depois vem o HEVC, mas veja, com uma taxa bem inferior, né? E ainda tem bastante gente usando o MPEG-2, gente, dando suporte ao MPEG-2. Aqui, 27% ainda usa o MPEG-2, já como esse cara foi importante. O VP9 está com 12% de uso, né? E o AV1 já está com 11% de uso, né? Então, claro, quanto mais novo o padrão, mais difícil dele ser usado. O VVC ainda não está nessa lista, porque foi lançado em 2020 o report, quando o padrão estava sendo recém-lançado no mercado. E aqui essa curva índice, bom, qual é os usuários que estão pretendendo fazer investimento, né, nos próximos 12 meses? Vejam, 47% planeja investir no HVC, 29% no AVC, veja, ainda tem gente querendo investir, né, em novas soluções para AVC, 9% para MPEG-2, naturalmente, isso vai cair cada vez mais, né, e 18% e 22% para VP9 e para AV1, que são tecnologias então, que estão crescendo. Então, só para vocês terem uma ideia do que é usado hoje de verdade no mercado, tá? Bom, nesse cenário surge o Versatile Video Coding, né? O H266, né? Da ISO e da ITU, que foi lançado em 2020, como eu disse para vocês, né? Com um monte de inovações que a gente vai discutir um pouquinho aqui. E também surge o AoMedia Video One, né? Que é o AV1, que foi criado pela AoMedia, né? Que é a Aliança for Open Media, tá? Lançado em 2018. Tá? O objetivo do VVC é reduzir, né? Aumentar a eficiência de codificação, basicamente o foco é esse, né? Diminuir para aumentar o tamanho dos arquivos para uma mesma qualidade. E o principal objetivo do AV1 não é esse, o principal objetivo do AV1 era ter, né, um padrão royalty free. Bom, ambos precisam, né, de um esforço computacional muito elevado, tá? Muito elevado. Os exemplos de aplicações comerciais, pessoal, só para vocês verem aqui, né, algumas coisas já em hardware, que é interessante perceber, né? Essa família, né, RTX 30 da GeForce, né, de GPUs, né, elas têm suporte a hardware, né, para vários padrões. Aliás, isso é uma coisa comum, tá, pessoal? Quase todos os processadores atuais, tá, processadores de alto desempenho, né, vão ter suporte em hardware para codificação de vídeo, porque ela é tão complexa que não dá para fazer simplesmente rodar em software aplicações, especialmente aplicações embarcadas, tá? E em vários casos, né, se eu quero processar vídeos de alta resolução em tempo real, nem mesmo em aplicações não embarcadas, né? Ou seja, nem aplicações que estão conectadas na tomada. Essa placa, tá, ela tem um processador chamado Ampere, que é um cara especializado em processar mídia, e ele é um dos primeiros caras que tem suporte em hardware, tá, para o AV1. Tá, ele consegue decodificar AV1 em hardware, mas ele não consegue codificar. Ele decodifica AV1, MPEG-2, V5, que é o padrão, então, codificador da Microsoft, VP8, VP9, o AVC, que é o H264, o HEVC, que é o H265. Então, ele decodifica em hardware um monte de padrões, mas ele codifica só o AVC, o HEVC, tá, em termos de padrões com perdas, depois também com padrão sem perda aqui. Então, só para vocês verem, né, que isso é uma aplicação já comercial. Além disso, a Allegro é uma empresa que fornece IPs, né? Ou seja, ela não fornece, ela não fabrica o hardware, ela projeta o hardware, né, em HDL, né, e fornece o código RTL, e, enfim, código C junto para vender. E ele consegue, então, né, segundo as estimativas dele, atingir tempo real. Ele tem vários IPs direcionados para vídeo, né, mas esse cara aqui especificamente, ele já consegue codificar AV1 em tempo real. Também tem suporte ao VP9, ao HVC, ao AVC e ao JPL. E esse outro IP, ele é um decoder, né? E ele é o primeiro decoder na literatura aí que eu consigo encontrar, pelo menos, que tem suporte à decodificação do VVC já, tá? Mas também decodifica AV1, VP9, HVC, AVC e JPL. Qual é a característica comum de todos esses projetos, tá? Eles não dizem como eles fazem. Então, basicamente, o que acontece é que a mesma estrutura de codificação, essa codificação híbrida que o Marcelo e o Bruno falaram para vocês, né, ela continua sendo aplicada nos codificadores atuais. Então, assim, dá para aproveitar muita coisa que foi feita antes, cortando uma série de ferramentas que foram propostas novas pelos codificadores mais novos, e ainda assim gerando um bitstream que é compatível com o padrão novo,
Né? Então, com pequenas modificações, eu consigo pegar o hardware do MPEG-2 e fazer ele ser compatível com a V1 ou compatível com o VVC. Né? Qual é a questão? A questão é que vai continuar tendo uma taxa de uma eficiência de codificação similar ao MPEG-2. Né? Então, o pessoal acaba lançando esses hardwares, mas não diz qual é a eficiência de codificação. Não diz, né? Não diz. Ele só consegue isso, que consegue gerar um stream, né, compatível, enfim. Então, certamente muitas simplificações são feitas. Bom, vamos falar especificamente do VVC, né, que meu tempo está passando aqui. Então, como eu já disse, o Versatile Visual Coding, né, foi lançado em 2020, ele é o atual estado da arte, né, da ISO e da ITU para codificar vídeos, e o principal objetivo era ter, né, uma codificação, a eficiência de codificação 50% melhor comparado ao HEVC, que era o padrão anterior. O software de referência é o VTM, né, o VVC Test Model, né, que está disponível nesse site aqui, que também está naquela lista de bibliografias que eu vou disponibilizar para vocês. O objetivo do VVC, né, então, é, primeiro, é melhorar alguns serviços que já existiam, né, como processamento de vídeos de alta resolução, 4K, streaming, enfim, em alta qualidade, né, também suporte a vídeos 360, realidade virtual, por exemplo, né, que já existiam, já existia suporte para isso em padrões anteriores, né, embora de forma muito pouco eficiente. Telepresença, né, screen sharing, ou seja, esse tipo de vídeo que a gente está rodando aqui, né, tem um monte de conteúdo de tela, que a gente chama. Então, tem algoritmos específicos que aumentam a eficiência para codificar esse tipo de informação, né, que é, por exemplo, essa figura aqui do PowerPoint que eu estou mostrando para vocês. Bom, além disso, o VVC quer melhorar, né, disponibilizar novos serviços, né, como capacidade de processamento de até 8K em termos de resolução, né, para streaming. Uma questão importante, tentar reduzir a latência. Veja, especialmente para quem está jogando, né? Quer dizer, eu não posso passar muito tempo para codificar e decodificar alguma informação de um jogo, por exemplo, senão eu perco o jogo, né? Quer dizer, eu vou ter o time, eu vou ter sincronia no meu jogo. Além disso, ampliar a imersão com realidade mista, por exemplo, né? Que são os Google Glasses, coisas do gênero, né? E telepresença, né? Ou seja, são tecnologias novas também. E também focado em internet das coisas e automotivo, mercado automotivo também, né, são extremamente importantes hoje em dia. Então, tem uma série de serviços nossos que eles estão tentando dar suporte com as ferramentas que eles criam. Tá? Basicamente, pessoal, a etapa mais complexa dos codificadores de vídeo, o Zat falou um pouquinho sobre o HEVC em relação a isso, está exatamente nessa parte de particionamento. Então, por quê? Porque quando eu particiono o meu quadro em bloquinhos menores, eu tenho que definir qual é o bloquinho que é o melhor para ser usado. Mas, para definir isso, eu preciso avaliar todos os bloquinhos, preciso avaliar as ferramentas de codificação que eu tenho para cada bloquinho, intra, etc., né? E depois tomar uma decisão. Então, isso faz com que eu tenha que fazer vários testes, como disse o Zat, para tomar a decisão por um. Então, eu codifico vários bloquinhos com várias ferramentas de codificação para tomar a decisão por usar um só, no final das contas. Tá? Então, bom, o VVC divide o quadro em blocos chamados CTUs, né, Code Tree Units, tá, e ele permite tamanhos de CTUs 32x32 até 128x128, né, tamanhos quadráticos, sempre, né, múltiplos de 2. O HEVC, potências de 2, né, o HEVC permitia tamanhos menores, 16x16 a 64x64. Então, por que eu aumentei o tamanho do bloco? Porque eu estou aumentando a resolução. Se eu estou aumentando a resolução, aumenta a chance, né, de eu ter regiões mais homogêneas que podem ser bem codificadas com blocos grandes. As CTUs, elas, por sua vez, são divididas, né, numa estrutura super flexível chamada Quad Tree Finesse Multi-Type Tree. Na realidade, é uma mistura de duas árvores, é uma quad tree, né, uma árvore quaternária, e depois eu posso dividir em combinações binárias ou ternárias, né, as folhas dessa árvore quaternária. E cada folha da árvore, então, é chamada de uma coding unit, onde vai ser aplicada a petição intra, etc. Tá? As CUs, por sua vez, né, podem ter tamanhos de 128x128, que é o tamanho máximo da CTU, até 4x4, pensando em luminância. Se eu estou falando de columinância, vai depender da subamostragem que eu vou usar. Tá? E ainda eu posso ter uma árvore específica, e isso é uma inovação do VVC, quando eu estou fazendo usando a predição intra, né, para quadros tipo I, eu posso ter uma árvore só para esses quadros, então só para columinância para esses quadros. Tá? Enquanto eu tenho uma árvore para luminância, para os quadros tipo I, eu posso ter uma árvore de luminância separada da árvore de crominância. Em todos os casos, eu tenho uma árvore única, certo? A luminância e crominância, Y, CBCR. Então, aqui eu posso ter uma árvore específica para CBCR.
para aumentar a eficiência. Bom, como é que funciona essa árvore, então? Basicamente, eu posso ter, então, divisões quaternárias, binárias e ternárias, e, basicamente, inicialmente, eu vou particionando, né, a minha CPU em partições quaternárias. Então, cada bloquinho eu posso dividir em quatro e assim sucessivamente. E aí, até eu parar em um determinado momento. Quando eu parei, a folha da árvore quaternária pode ser subdividida de novo usando essa multi-tree partitions, né, que na realidade me permite partições binárias como essa, ou seja, dividir, né, o quadradinho em dois blocos horizontais ou verticais, né, ou ternárias, né, usando esse tipo de partição que ela é desbalanceada, né, a parte central é maior que a parte das periferias, das bordas. Quando eu entro na MTT, eu posso aplicar a partição binária e ternária sucessivamente, misturando elas, tá? Mas não posso mais aplicar a partição quaternária. Um exemplo, tá, pessoal, olha só, eu posso ter lá a minha CPU dividida inicialmente em quatro partições quaternárias, né? Essa partição quaternária já vai virar uma folha da minha árvore, enfim de papo, não tem outra subdivisão. Aqui eu vou fazer uma subdivisão binária, por exemplo. Nesse caso aqui, ó, eu fiz uma nova partição quaternária e depois nesse pedaço aqui eu fiz uma divisão binária, horizontal. E nesse pedacinho aqui eu fiz uma divisão ternária vertical. E eu posso seguir fazendo isso até chegar ao tamanho mínimo lá, que é tamanho de 4x4. E se eu ver como é que isso é aplicado, né, numa imagem real, eu vou poder enxergar esse tipo de solução, que as regiões mais homogêneas tipicamente vão usar o tamanho máximo de bloco. À medida que eu vou chegando nas regiões mais heterogêneas, com mais detalhes, eu preciso usar bloquinhos menores, né? Por quê? Porque assim, ó, eu consigo representar com mais detalhes essas regiões, né? Nas regiões mais homogêneas, né, com um bloco grande, né, eu consigo ter, então, uma boa representação. Nas regiões heterogêneas, eu preciso ter bloquinhos menores para fazer essa representação. Ah, mas por que eu não uso sempre bloquinhos pequenos? Porque é isso, né? Você já viu na outra palestra do curso básico agora. Eu preciso associar, né, para cada bloco informações de que modo eu usei para predizer, por exemplo. Essa informação lateral ela é importante na eficiência de codificação final lá, né? Então, nesse caso aqui, eu uso muito menos informações, né, laterais do que nesses casos pequenininhos, mas eu estou pagando o preço nesses bloquinhos menores de ter informação lateral para ter uma eficiência de codificação maior, porque é porque eu consigo representar com mais detalhe essa região. Então, no final, somando as duas coisas, a informação lateral e a informação dos detalhes da região, eu consigo ainda assim ter um ganho usando bloquinhos menores. Tá? Mas os codificadores precisam ter um processo de decisão que é complexo para dizer o que fazer. Tá? Bom, agora eu dividi as ferramentas, né, por módulo, aqueles que foram apresentados ali pelo Bruno e pelo Marcelo. Né, na predição intra, né, quais são as novidades do HEVC? Bom, tem várias. A predição intra é um dos lugares... Do VVC, né? A predição intra tem muitas novidades em relação ao HEVC, é um dos blocos com mais novidades, né, dentro do codificador. Então, primeiro, né, eu posso ter CEUs de 64, 64 até 4x4, ou seja, eu não posso ter aquelas CEUs, né, de 128, 128, tá? Não está permitido aqui para a predição intra. E, curiosamente, é o mesmo tamanho usado no HEVC. Mas, então, qual é a diferença? Tá? A diferença é que eu tenho agora 17 tamanhos de CEUs, enquanto eu tinha só 5 no HEVC. Mas como? Se os tamanhos são, os máximos e mínimos são os mesmos. Porque agora eu posso ter blocos não quadráticos, ou seja, blocos retangulares. O HEVC só me permitia blocos quadráticos. Tá? Os modos planar e DC são os mesmos usados no HEVC, não tem diferença, tá? Mas agora eu tenho 65 modos angulares. Lembra que o Bruno falou para vocês lá? Eu tinha 33 modos angulares no HVC e agora eu tenho 65. Opa! Isso significa dizer que eu tenho uma complexidade muito maior para chegar no mesmo resultado. E, bom, o que significa dizer? O que são esses modos angulares, né? Então, como vocês viram, né, eu faço uma interpolação das amostras dos blocos vizinhos, né, para tentar fazer uma predição do meu bloco atual, né? E tenho várias possibilidades para fazer isso. Isso naturalmente aumenta muito a minha complexidade. Além disso, em alguns casos específicos, né, eu posso usar mais do que uma linha e coluna dos blocos vizinhos para fazer a minha predição. Então, até o HVC, eu podia usar só essa linha e essa coluna em cinza que estão aqui, né, para fazer a predição do meu bloquinho na predição intra. Agora, eu posso usar mais duas linhas também, tá, que é o Multiple Reference Lines, chamado. Mas não é para todos os casos, porque senão isso explodiria a complexidade. Então, tem algumas situações específicas onde essa ferramenta é habilitada. Não vou entrar em detalhes aqui por falta de tempo. Outra solução legal é o MIP, tá? Metric Based Intra Prediction. Tá? Essa solução ela é a primeira que usa, né, aprendizado de máquina
numa ferramenta diretamente aplicada no codificador. Na realidade, ela usa, é uma multiplicação matricial, tá? Mas a base para essa multiplicação matricial foi gerada de forma offline através de redes neurais. Né? Então, eu tenho um conjunto de matrizes que, ao invés de usar os outros modos, eu posso usar esse, né? E eu avalio esse MIP, né? E o MIP realmente é avaliado e, muitas vezes, ele é escolhido como o melhor caso para prever. Ao invés de usar os modos angulares, etc., eu posso usar esse, o que é interessante. Embora seja bem mais complexo. Outra questão importante, como agora eu tenho tamanhos de blocos que são retangulares, né, até o HVC eram só blocos quadráticos na intra, tem certos ângulos lá dos 65 que eu tenho que não fazem sentido eu avaliar. Então, o que acontece? Eu deixo de avaliar esses ângulos, né, quando eu estou tratando de um bloco horizontal ou vertical, dependendo do caso, é um conjunto de ângulos ou outro, né, e especializo os ângulos que eu tenho disponíveis. Né, que são os importantes. Eu continuo tendo o mesmo número de ângulos, só que agora eu tenho ângulos mais especializados para tratar blocos horizontais e verticais. Tá bem? Bueno, que é a ferramenta Wide Angle Intra-Prediction, né, que chama. Eu também tenho uma outra opção, que é fazer uma subdivisão da CU. Então, a CU que foi gerada lá pela minha árvore, eu posso dividir em quatro fatias horizontais ou verticais, para fazer a predição, que é o intra-subpartitions. Tá? Essa predição, vocês vão ver que várias dessas ideias o avião também usa, né? Qual é a ideia aqui, pessoal? A ideia é que, se eu estou fazendo uma predição intra de um bloco, por exemplo, 8x16, essas amostras que estão mais nessa ponta do bloco, eles vão estar usando referências que estão muito distantes, né, da posição atual. Se eu dividir isso, né, por exemplo, aqui em linhas verticais, eu posso diminuir essa distância. Como? Eu primeiro faço a predição para esse bloco, usando só as amostras do bloco vizinho, tá? Mas depois, para prever esse subbloco aqui, eu uso já as amostras preditas pelo bloco, subbloco anterior. Entenderam? Então, eu gero essas amostras aqui, uso como referência, e as amostras do bloco vizinho também, aí depois, do próximo bloco, eu posso usar como referência, assim sucessivamente, de modo que, quando eu for fazer a predição dessa amostra desse canto, agora eu posso usar amostras preditas, que estão muito mais próximas, né, desse bloco. Qual é o problema? Dependência de dados. Para fazer a predição desse bloco, eu tenho que gerar todas as quatro anteriores, todas as três anteriores. Tá? Bom, além disso, eu tenho uma opção, que eu vou dar um exemplo depois lá no AV1, que também usa essa ideia, é a Cross Company Linear Model Prediction. Tá? A ideia é aproveitar a informação da luminância para fazer a predição da crominância também. Então, não testar todas as possibilidades da crominância, eu simplesmente tento reaproveitar a predição feita para informações de luminâncias. Também tem uma possibilidade de ter uma combinação de pesos, né? Que é Position Dependent Prediction Combination, onde é uma ferramenta, tá, que eu posso, a partir da posição que eu tenho das minhas amostras, botar pesos diferentes para fazer a predição intra. Tá? É o que não tinha antes. Bom, resumir, tá? A questão da Inter. Do ponto de vista do Inter, pessoal, basicamente vai usar aquele block-based solution usado lá, né, que o Marcelo apresentou para vocês na palestra anterior. Tá? Essa solução de estimação de movimento, compensação de movimento, ela segue viva em todos os padrões atuais. É a base desses padrões. Basicamente, eu tenho, então aqui, eu posso usar tamanhos de blocos até 128 por 128, tá? A minha CU pode ter esse tamanho máximo da CTU lá, né? Ampliando então o tamanho máximo em relação ao HEVC. E nesse caso eu tenho 28 CUs possíveis, enquanto no HEVC eu tinha 25. Aumentou a complexidade em termos de número de blocos testados, né? Mas o processo de ME e MC são muito parecidos. Mas além desses, eu tenho algumas ferramentas novas, como esse Geometric Partitioning Mode, tá, pessoal, o GPM. Vejam, aqui a ideia, parecida com a ideia da intra lá, né, eu vou fazer uma subpartição de novo. Eu não vou aceitar a partição que a minha árvore me gerou, eu vou criar uma subpartição dentro da minha partição que a árvore me gerou. E essa subpartição ela não vai precisar de ser quadrática nem retangular, ela pode ter diagonais. E com isso, pessoal, olha, vejam esse exemplo aqui, eu vou conseguir, de forma muito mais eficiente, modelar e predizer a minha imagem. Ao invés de usar um monte de bloquinhos pequenininhos, que mesmo assim vão ficar todos cheios de escadinhas aqui, né, com predições ruins, né, eu posso ter predições diagonais que vão ser muito mais eficientes. E aí, nesse caso, eu vou usar uma predição diferente de um lado da diagonal e do que do outro lado da diagonal. E aí aumenta a minha eficiência, porque, vejam, ao invés de ter um monte de bloquinhos pequenos,
eu vou ter blocos maiores, ou seja, eu tenho menos informações laterais, tá? E, além disso, a predição final vai ser maior, vai ser melhor, né? A qualidade da predição vai ser maior, né? Isso é show de bola. Bom, eu tenho até 64 partições diferentes possíveis, né? E aí eu tenho um ângulo e um deslocamento desse ângulo que eu posso usar para ser avaliado, né? Obviamente, isso amplia um monte a minha complexidade, tá? Mas é bem interessante. E eu posso usar predições, eu insisto, diferentes, né? De um lado e de outro dessa subpartição, o que é muito interessante. Uma outra ferramenta muito interessante, pessoal, é a predição... As transformações affine, né? Basicamente, que são exploradas tanto no AV1 como aqui no VVC. Basicamente, pessoal, aquele processo de block matching, né, que o Marcelo apresentou para vocês, né, ele foca em movimentos que a gente chama de translacionais, de um bloco ao outro, de um frame para o outro. Então, ou seja, eu imagino que o bloco simplesmente se deslocou, né, sem nenhuma aproximação da câmera, sem nenhum afastamento da câmera, né, que seria zoom in, zoom out, sem rotação, sem nada. Simplesmente se deslocou de um quadro para o outro. Há muito tempo já o pessoal definiu essas transformações affine e nunca foi usado no padrão de codificação antes porque era extremamente complexo. O AV1 resolveu usar, tá? O AV1 e o VVC resolveram usar. Né? Basicamente, eu consigo mapear outros movimentos que não são translacionais. Tá? Então, eu posso mapear scaling, né, escalas, um in, um out, eu posso mapear rotação, eu posso mapear mudanças de formato, né, dos objetos e cisalhamentos dos objetos. Qual é o problema, pessoal? Que eu tenho que testar mais coisas. Bom, claro, isso não está disponível sempre. Né? Isso vai ser também, de algumas condições do codificador, né? Ele vai disponibilizar. E, além disso, né, por exemplo, se eu tenho um movimento como esse aqui, né, que eu tive um zoom out, né, de um quadro para o outro, e um rotacionamento do avião de um quadro para o outro, para conseguir mapear esse tipo de movimento, eu preciso de dois vetores de movimento. Para os movimentos translacionais, eu precisava só de um. Ou seja, agora eu estou tendo uma informação lateral adicional. Eu tenho que ganhar bastante para justificar o uso dessa ferramenta adicional, né? Dessa informação adicional, desculpa. Mas se eu tenho, além de rotacionamento, né, e um zoom out, ainda um cisalhamento, né, eu fiz esse movimento no avião, aí eu vou precisar de três vetores de movimento. Dois a mais do que para o movimento translacional. Bom, isso de fato, né, vai ter um ganho de codificação importante em muitos casos, tá? Claro que aumenta também muito a complexidade do meu codificador. Outra questão que foi muito importante, eu não tenho tempo para detalhar para vocês, tá? Mas é que é a questão dos modos merge. Modo merge é uma ideia que foi usada já desde sempre, né? Desde há muito tempo nos codificadores de vídeo. E a ideia é o seguinte: pô, essas informações laterais que eu gero, elas não são nada desprezíveis, tá? Então eu preciso achar uma forma eficiente de codificar elas. O modo merge é tentar reaproveitar as informações de blocos vizinhos com algum cálculo adicional, de modo que, a partir das informações dos blocos vizinhos, né, o decodificador seja capaz de inferir, né, as informações laterais dos blocos, dos demais blocos. Tá? Então, vejam, considerando que uma estrutura de particionamento como essa aqui, tá, de bloquinhos que estão postos aqui, se eu aplicar o merging, né, eu vou ter esse tipo de solução, ou seja, todas essas regiões que não estão separadas aqui vão ser inferidas, né, a partir de uma única informação do primeiro bloco. E aí o VVC trouxe um monte de ferramentas novas para ampliar a eficiência desse tipo de processo, tá? Baseado em histórias, baseado enfim, um monte de tipos. Eu não vou entrar em detalhes aqui, tá? Mas isso é muito importante para aumentar a eficiência do codificador. Então, no final, veja, o particionamento ele continua existindo, tá? Eu só estou dizendo aqui que eu estou reaproveitando as informações laterais de blocos, né, para gerar, então, para transmitir, né, uma única informação lateral no codificador. Isso vai ser transmitido pelo streaming, e no decodificador, com essa informação, ele é capaz de gerar, então, as informações laterais, né, como vetores de movimento, como modos intro e tal, de todos os demais blocos. Certo? Não tem como entrar em detalhes. Outras ferramentas que eu não vou detalhar para você por falta de tempo, né, mas que estão lá dentro do VVC também, né? Bprediction with CU Level Weight. Agora, a bipredição, eu posso dar pesos para a bipredição, né? Antes ela era simplesmente uma média ponderada, agora eu posso ter pesos diferentes de acordo com a distância dos blocos em relação ao quadro atual. Eu tenho uma adaptação... A geração de vetor de movimento adaptativa, desculpa. Eu tenho uma otimização que eu faço no codificador, para o decodificador gerar um vetor de movimento de forma mais rápida, mais eficiente.
Eu também tenho exploração do conceito de fluxo ótico, tá, pessoal? Tipicamente, na estimação de movimento, eu estou pensando nos objetos que estão se movendo de um quadro para o outro. A ideia de usar o fluxo ótico é que, bom, peraí, mas a luz também pode... Né, a luz está incidindo sobre esses objetos e pode ter uma influência importante. Então, como é que está o fluxo ótico de um quadro para o outro? Usando essa informação, eu amplio a eficiência da codificação. Obviamente, amplio também a complexidade. Não vou entrar em detalhe disso, tá? Mas isso só para citar para vocês aqui que isso tudo está dentro do codificador. A pergunta, acho que foi do Michel, né, na outra palestra. Ah, eu posso usar inter-inter junto? O EVC deixa eu usar. Tá? Eu posso fazer, em casos bem específicos, né, combinar a predição, o resultado de uma predição inter com o resultado de uma predição inter para junto gerar uma outra predição. Tá? Então, eu tenho algumas condições para usar isso, né, porque isso, claro, é bem complexo. Basicamente, né, eu tenho algumas condições que precisam ser estabelecidas e, no final, eu tenho uma média ponderada, né, das duas predições para gerar uma terceira predição que é a que vai ser usada. Bom, vamos para as transformadas de quantização agora, tá, pessoal. O VVC ele permite transformadas de 4x4 a 64x64, ou seja, transformadas um pouco maiores que o HDC, mas a principal novidade, tá, é que o VVC também permite transformadas em blocos retangulares. Tá? O HVC só permitia blocos quadráticos. O VVC tem, da mesma forma que o HVC, o transform skip, ele pula a transformada, em alguns casos específicos vale a pena pular a transformada, não fazer a transformada. Tá? Também tem a DCT2, que era usada lá no HVC, que pode ser aplicada nas duas dimensões. Tá? E tem duas transformadas novas, tá? A DCT8 e a DST7, que não existiam no HVC. E essas transformadas, tá, elas podem ser usadas de forma diferente, né? Na horizontal e na vertical, as novas, tá? A DCT não, mas a DCT2 não, mas as novas podem, né? E para isso tem uma ferramenta, então, que chama Multiple Transform Selection, que vai avaliar, né, essas combinações, essas quatro combinações possíveis dessas duas transformadas, tá? Em alguns casos vai escolher usar elas ao invés da DCT, tá? DCT2, com ênfase. Além disso, para a predição intra, eu tenho mais uma transformada que eu posso aplicar, que é a LFNST, tá? Que é Low Frequency Non-Separable Transform, tá? Para tentar ainda extrair alguma correlação residual que exista em relação às transformadas normais aí usadas para a predição inter. Tá? Então, na inter tem uma transformada adicional que pode ser aplicada depois dessas outras. Ou seja, eu tenho um monte de coisas agora para testar nas transformadas, e as transformadas passou a ser um problema adicional muito importante no VVC. Nas transformadas, tipicamente, era um problema de baixa complexidade, agora passaram a ser um problema de alta complexidade, porque eu tenho muita coisa para ser decidida nas transformadas também. Então, a partir das predições que eu usei, eu tenho que decidir qual é a melhor transformada e combinação de transformadas que eu tenho para usar. Então, seja mais complexidade, mais coisas que eu tenho que testar. Em termos de quantização, basicamente, a gente aumentou um pouco, né, o parâmetro de quantização, né, era 51, foi para 63, para aumentar, para ter mais flexibilidade na quantificação, especialmente em vídeos de resolução maiores. Eu também tenho uma adaptação, né, para usar QPs na cruminância, a partir da luminância, tá? Então, eu consigo fazer isso, eu infiro os valores do QP para a cruminância a partir dos valores do QP da luminância. E também tem uma possibilidade de usar dois quantizadores, né, a partir dessa ferramenta Dependent Quantization, né, dois quantizadores escalares distintos. Tá? Mas a ideia da quantização é muito parecida com a usada no HVC igual. Em termos da codificação de entropia, eu tenho o KBAC, tá, que é o mesmo usado no HVC, é um codificador aritmético binário baseado em contexto. Tá? Eu criei uns grupos adicionais, né, para serem preditos, né, pelo KBAC, e também eu melhorei um pouco o modelo de probabilidades, né, que é usado, né, agora por um modelo de multi-hipóteses. Né? Então, tem dois modelos independentes, né, que são testados. Então, eles são atualizados, são testados, enfim, de forma dinâmica para melhorar a eficiência da codificação. Mas a ideia, de novo, é muito parecida. Tá? O KBAC, desde o HVC, ele é muito eficiente e muito pouco evoluiu desde então. Do ponto de vista de loop, pessoal, laços de codificação. Eu tenho o que já tinha, que é o deblocking filter, né, para reduzir aquele efeito de bloco que o Marcelo mostrou no vídeo lá do MPEG-2. Tá? Muito parecido
com do HEVC, tá? Eu tenho também o SAL, que também é muito parecido com o filtro usado do HEVC, principalmente para ringing, artifacts. O que são ringing? Artifacts de ringing, né? Se eu basicamente codificar, por exemplo, uma tela, como essa que eu estou mostrando aqui, com um JPEG, com uma taxa de compressão alta, eu vou ver que vai ficar uma espécie de uma poeirinha, uma sujeirinha na volta das regiões de alta frequência, que é justamente na transição entre o preto da letra e o branco do fundo, por exemplo. Então, isso a gente chama de ringing artifacts. Tá? Então, o SAL trabalha para evitar, para reduzir esse tipo de perda. Tá? E também tá, foi incluído o ALF, né, que é um filtro Adaptive Loop Filtering, que foi até proposto por HVC, não foi incluído porque ele é muito complexo. A gente viu na palestra do professor Mercar ontem que ele pode chegar no decodificador a ter quase 40% de complexidade, né, do tempo total da decodificação no VVC. Né? Então, ele realmente é bem complexo. Mas ele dá uma, digamos, uma filtrada final no vídeo para aumentar a qualidade subjetiva do vídeo e também aumentar a eficiência de codificação. Também tem, né, um filtro especializado no coarse component, né, luminância e crominância. E, por fim, tem um Luma Mapping with Chrome Scaling, tá, que é justamente pensando em melhorar o uso, tá, da faixa dinâmica ali, da representação dos vídeos, né, pensando justamente nessa questão da subamostragem de crominância e crominância. Tá? Então, isso ele modifica a faixa dinâmica do sinal de entrada, tá, e amplia então a eficiência de codificação. O foco aqui é mais ampliar a eficiência de codificação e menos melhorar a qualidade visual do vídeo. Bom, comparando o VVC com o HVC, né, não vou entrar em detalhes aqui, isso aqui também foi lá de um trabalho do professor Mercac, fez uma palestra para nós ontem, né, aqui nessa escola, mas basicamente a linha pontilhada, tá, é a linha do HVC, a linha contínua é a linha do VVC. A gente pode ver que em todos os casos, né, a linha contínua está acima. Bom, esses casos são, enfim, configurações do codificador, que eu não vou entrar em detalhes, mas é importante perceber aqui que, olha, para qualquer ponto, por exemplo, da linha azul aqui, né, eu vou ter uma qualidade maior no VVC do que eu tenho no HVC para uma mesma taxa de compressão. Ou seja, então a eficiência de codificação melhorou em todos os casos, né, se eu comparar o VVC com o HVC. Em termos de complexidade, tem alguns trabalhos do grupo aqui, né, a complexidade aumentou de 4 a 13 vezes se comparado ao HVC, segundo esses trabalhos, aí dependendo do trabalho a gente vai ter, né, uma avaliação um pouco diferente, e a compressão melhorou de 18 a 84%. Pegando o mesmo trabalho desse professor Mercar, né, os resultados são um pouco mais conservadores aqui, né, pensamos no codificador, ele está dizendo que na média o codificador vai aumentar em 4,7 vezes a complexidade, se começa comparado ao HVC, e o decodificador um pouco menos de 2 vezes, né, vai aumentar a complexidade se comparado ao HVC. Isso é por quê? Bom, porque essas conclusões são diferentes, porque depende muito de como esses testes foram realizados, tá bem? Bom, pessoal, agora eu vou dar uma passada mais rápida sobre o AV1 para dar tempo de falar um pouquinho das contribuições do VTEC. Bom, o AV1, então, ele foi lançado em 2018, como eu falei, por essa aliança, né, que tem um monte de players grandões do mercado, né, incluindo liderados pela Google, mas tem a Apple, a Microsoft, a IBM, Cisco, Facebook, Netflix e muitas outras, aqui só tem algumas, tá, desses caras. E a ideia é o seguinte, né, é fazer um codificador royalty-free. Fazendo parte da aliança, as empresas aceitam abrir mão dos royalties das suas soluções. Então, se elas tinham patentes antes sobre as determinadas soluções, elas abrem mão de cobrar esses royalties para quem está nessa aliança. Tá? Então, isso é legal. Não quer dizer que as soluções usadas sejam todas sem royalties. Quer dizer que o royalty não vai ser cobrado. Está tá aqui o software de referência, tá? E o link também que eu vou disponibilizar para vocês. De novo, né, existe um particionamento bem complexo usado nos frames, né, o bloco maior é chamado aqui de superblock, né, era chamado no VVC de CPU, lembra? E também tem os tamanhos 128x128, chega até esse tamanho máximo. Né? E aqui ele tem um processo recursivo de particionamento. Tá? Então, o superbloco, né, ele pode ser particionado em folhas, né, que estão em azul aqui, né, em 2 blocos horizontais ou verticais, em 4 blocos verticais ou horizontais, ele pode manter o tamanho original do superbloco, ou pode ter essas 4 partições aqui, que a gente chama de partições em T, né, horizontais ou verticais. Mas ele também pode ter um modo que a gente chama de split, ou seja, ele divide tudo em blocos de tamanhos quadráticos. Cada bloco quadrático pode, de novo, ser subdividido nesses bloquinhos, 9 combinações em azul aqui, tá? Para virar uma folha, ou ser subdividido recursivamente de novo no bloco quadrático. Então, esse é o processo, até o tamanho de 4x4 na luminância.
Então, é um processo de particionamento um pouquinho diferente do PVC, mas basicamente, né, gera soluções parecidas, né? São 22 blocos permitidos. Eu também tenho os modos direcionais, pensando na predição intra, são 56 modos, é menos que no PVC, tá? Eu tenho os modos smooths são uma solução interessante aqui que são aplicadas. Então, eu a partir de uma linha, né, ou uma coluna, e uma amostra que está na linha ou na coluna, né, eu posso fazer a predição desses blocos que tem aqui. Então, basicamente, grosso modo, a gente pode chamar de uma média ponderada. Então, eu pego 25 e 87 e gero 72. Depois eu pego 25 e 87 e gero os 66. E aí, claro, eu vou ponderando isso de acordo com a distância das referências. Eu posso fazer isso na vertical ou na horizontal, ou o smooth, que é a média dos dois. Então, tem esses três modos aqui. No Chroma From Luma, né, também tem uma solução interessante. Eu faço lá a predição de luminância e posso reusar na proluminância, né? Então, eu subamostro o meu bloco de luminância de acordo com a taxa de amostragem que eu estou usando na entrada, né? 420, por exemplo. Faço uma média desses valores que estão aqui dentro. Por exemplo, deu 202. Aí, eu subtraio para cada posição o valor dessa amostra em relação à média e gera uma predição que vai ser a predição usada para a luminância. Tá? Eu também posso ter aquela solução de subparticionar meu bloco, aqui a gente chama de Recursive Based Filtering, né? E é um pouquinho diferente lá do usado no PVC. Então, por exemplo, eu posso pegar meu bloco e dividir e fazer uma predição primeiro desse subbloco que está aqui, usando só essas amostras que estão em verde. Depois, tá, pessoal, que eu fiz a predição desse bloco, eu posso fazer a predição dos próximos subblocos, e agora eu uso essas amostras em verde que foram geradas na etapa anterior. E assim eu sigo sucessivamente, né? Nesse segundo passo aqui, eu uso essas amostras que foram geradas nas etapas anteriores, e até que eu pego esse último subbloco e só uso referências que foram geradas no processo, nesse processo. Isso aqui é um problema, porque, de novo, né, gera dependência de dados, mas, por outro lado, eu aumento a qualidade da minha predição, porque agora as amostras que eu uso para fazer a predição, elas são muito mais próximas, né, como eu já tinha dito lá no VVC. Também tenho o modo DC, que é usado de forma similar ao HVC, e o PAEF, né, que é muito similar ao modo planar que tinha no HVC e tem no VVC. Além disso, eu tenho dois modos, né, especializados em screen content, né, que é conteúdo de tela, que eu não vou detalhar, que é o Intra DC e o Color Palette. Tá? Do ponto de vista de predição desculpa, né, é muito parecido com as usadas em outros codificadores, a estimação de movimento com precisão de movimento. Também explora as transformações affine, né, só que aqui ele chama de Warped Motion Compensation, tá? Então, dividindo em duas partes, globais e locais. Também tem, né, um processo para representar de forma eficiente os vetores de movimento, tá? Tem uma ferramenta que é Overlapped Block Motion Compensation, tá? Que combina predições para vetores de movimento adjacentes. Também tem uma solução parecida com aquela GPM que foi usada lá no VVC, né, que é Advanced Compound Prediction, tá? Que também pode dividir então esse bloco, né, em dois subblocos, uma diagonal aqui, né? Claro, o processo de divisão é um pouquinho diferente, mas enfim, posso fazer essa divisão e posso usar predições diferentes de um lado e do outro. Isso é legal. Aumenta a complexidade, enfim. E nessa solução aqui, eu também posso combinar, então, fazer uma predição intra de um lado e intra do outro. Então, juntando intra com intra no mesmo bloquinho. Tá? E tem outras soluções que eu não vou entrar em detalhes aqui, né, que eu posso usar de predições de um lado e de outro. Beleza? Nas transformadas, eu também tenho muitas unidades, tá? Eu também tenho tamanhos maiores, aqui é de 64 e 64. E, diferente do VVC, né, eu suporto transformadas quadráticas, como no VVC, suporto transformadas na relação de 2 para 1, mas eu também suporto transformadas na relação de 4 para 1, ou seja, diferente lá do que eu tinha no VVC. Tá? Tem 16 combinações possíveis de transformadas horizontais e verticais, no VVC só tem 4, lembra? Eu tenho skip, que é uma solução, eu tenho as DCT2 nas duas dimensões, ou eu tenho a DCT8 e a DST7, que essas sim podem ser combinadas em 4 opções. Aqui eu tenho 16 combinações possíveis, ou seja, eu posso usar a DCT2, né? Só chamei de CT aqui, ou uma assimétrica dos senos, né, a transformada assimétrica dos senos, que é a DST, ou a flip DST, que é simplesmente a DST na ordem reversa, tá? E também tem a transformada identidade. O que é transformada identidade? Nada mais é que o skip, tá? A identidade equivale a não fazer a transformada numa das dimensões. A diferença é que eu posso aplicar a transformada só numa das dimensões, né? Posso botar, por exemplo, a identidade numa das direções, desculpa, né? E, por exemplo, usar a DCT na outra.
Bom, em termos de codificação de entropia, mais para fugir dos royalties, né, é usado um multi-sign arithmetic encoder, que é muito parecido com o Kabak, tá? Só que agora, ao invés de ser símbolos binários, ele usa símbolos não binários. Tá bem? Em termos de filtros, né, de loop, tem o DBF, ele tem o Constrained Directional Enhanced Filter, nossa, o CDF, tá, que é um filtro que também foca no ringing, né? E tem o Switchable Loop Resolution Filter, que é um filtro novo, né? Tem dois filtros, na verdade, que eu posso usar, né, chavear entre eles, né, para fazer aquela melhora, é parecido com a LF, quer dizer, tem a mesma função da LF lá no VVC, embora sejam filtros bem diferentes. Bom, comparado com o HVC, né, ele é 14,6 vezes mais lento, né, e com uma compressão 16,4% menor, né, considerando esse trabalho aqui da ISIS feito para o nosso grupo. Ou seja, ele é pior que o HVC, mas para fugir dos royalties, então, né, ele faz esse esforço aí. Né? Enfim. Pessoal, vou pincelar aqui, eu estou estourando o tempo, vou pincelar aqui algumas contribuições do tempo, tá? Então, basicamente, em termos de estratégias que a gente usa para a otimização de algoritmos, tá? A gente usa soluções baseadas em meta-heurísticas. O que significa isso, né? Eu estou pensando, conhecendo o meu codificador, eu proponho algumas otimizações para cortar certas partes do codificador e fazer a complexidade reduzir, embora mantendo a eficiência de codificação. Posso fazer isso de forma estatística, posso fazer isso usando machine learning ou deep learning, né? Basicamente, a gente tem usado mais soluções de machine learning no grupo atualmente, mas tem algumas de deep learning também. Uso de computação aproximada, ou seja, toda vez que eu estou evitando, né, alguma ferramenta, estou evitando algum tamanho de bloco, o que eu estou fazendo é cortando, né? Então, eu estou, de alguma forma, usando o conceito de computação aproximada no nível alto de abstração. Cortar, então, as árvores de decisão tem sempre ganhos muito bons, tá? E cortar ou adaptar algumas das ferramentas de codificação também tem alguns ganhos, embora um pouco piores do que mexer direto nas áreas, mas também são interessantes. A gente pode usar tanto heurísticas como machine learning para isso. Em termos de hardware, a gente basicamente explora, né, o paralelismo que está inerente, né, aos codificadores de vídeo, né, tem muito dado que eu posso processar em paralelo. Né? Eu penso lá no desenvolvimento de algoritmos otimizados, né, já pensando no projeto de hardware, isso é super importante. Então, a gente consegue fazer algoritmos que são fáceis ou eficientemente implementados em hardware. Também a gente usa a computação aproximada, mas aqui já em níveis mais baixos, né? Incluindo, por exemplo, posso usar uma memória aproximada, posso usar um operador impreciso, enfim. Aplico técnicas tradicionais em sistemas digitais, como pipeline e várias outras. Né? Em termos de consumo de energia, a gente usa muito power e clock e data gating, né? Power gating menos, mas também se usa. A gente explora algumas características específicas da aplicação para desenvolver uma hierarquia de memória eficiente, né? Então, para mapear o problema da memória, para desenvolver memórias eficientes. Então, são algumas das soluções, assim, algumas ideias gerais que a gente usa. Especificamente nesses dois padrões, eu vou trazer alguns papers para vocês, mas eu só vou citar e depois eu listo, vão estar naquela lista que eu vou disponibilizar para vocês. Então, para avaliar os codificadores, né? O AV1 e o VVC, né? A gente tem um trabalho que foi publicado no ISSEX 2020 e depois convidado para o OJK 2021. Esse trabalho do ISSEX foi liderado pelo Mário e pelo Marcel. Depois, o OJK, a gente inverteu a ordem, o Marcel é que liderou, o Mário participou e a gente convidou o Alex também para participar desse esforço, foi bem interessante. Tem outro trabalho feito por uma outra equipe, tá? Pensando no overview desses padrões, né? Alguns desafios e os sistemas. E esse trabalho foi convidado para a GIX, né? E me orgulha muito esse trabalho, eu quero dar um destaque para ele, porque é um trabalho, vejam, feito por muitas mulheres. Né? Esse trabalho foi liderado pela Roberta, que é uma doutoranda do grupo, teve a Bianca também, que é outra doutoranda, e a Marta, que é outra doutoranda do grupo, o apoio do Robson, que também é doutorando, e do Arthur, que é um bolsista CC. Estou destacando aqui só os alunos, tá, pessoal, para não encher vocês. Não tinha falado antes, né? O Marcel, o Mário e o Alex são todos doutorandos do grupo. Bom, em termos de avaliação do VVC, a gente tem vários trabalhos focados na avaliação intra, né? Então, a aplicação inicial no ICIP 2020, no VCIP 2021, depois num journal aqui no JVCIR, né, 2021 também, todos esses esforços foram liderados aí pelo Mário. Tá? Em termos de memory profiling, né, a gente também tem um esforço aí, com duas publicações, uma no ISSEX e outra no ICIP do ano passado, tá? Liderados pelo
pelo Arthur, né, que é o nosso bolsista CC. Em termos de avaliação do AV1, a gente tem um trabalho publicado no Zipco de 2019, liderado pela ISIS. Tá? Em termos de projetos de hardware, né, a gente tem vários trabalhos focados no codificador intra, tá? Então, trabalho no LASPAS 2019, que foi convidado para o TECAS 1 2020, né, focado em nodos não direcionais, tá? Por esse trio aí, liderado pelo Marcel, pela Bianca, que era o nosso bolsista, pelo Jones, que é nosso doutorando. E depois a gente também tem um esforço nos modos direcionais, né, com trabalhos publicados no ISCAS e no SBC do ano passado e no LASPAS desse ano, né? Nos modos direcionais, aqui já liderado pelo Luiz, que é o nosso CC, e pelo Marcelo, nosso doutorando. Em termos do decoder, a gente tem uma publicação no SBC em 2019 com os modos DC e CFL, né, liderados pelo Jones, e também, um artigo submetido para TCSVT desse ano, que está em avaliação, tá? Então ainda não foi aceito, né? Liderados pelo Jones. Aqui tem todos os modos intras do decoder nesse trabalho do TCSVT. Em termos do AV1, na Inter, né, o que a gente tem são umas soluções multifilters, né, que foi publicadas no TECAS 2, lá em 2020, né, liderados pelo Robson e também com a ajuda do Jones. No SBCC 2021 tem um trabalho da Daiane, né, o filtro Sharp. No ISCAS 2021 tem alguns uma FME aproximada, na verdade, para esses filtros todos, 90 filtros que tem na FME do AV1, liderados, então, pelo Robson, que é doutorando, e o William, que é nosso bolsista CC. Em termos de filtros, né, do AV1, a gente tem alguns trabalhos, desculpa, focados, né, no CDF, publicados no ISCAS e no LASCAS do ano passado, e no DBF, publicados no ISEX desse ano. A gente está preparando um paper também do outro filtro, que é o Switchable, para mandar para o ISCAS. E esses trabalhos aqui foram liderados pelo nosso bolsista, que era o Eduardo, bolsista CC, pela Roberta e pelo Jones, nossos doutorandos. Em termos do VVC, né, em hardware, a gente tinha um trabalho submetido para o LASCAS, uma primeira avaliação inicial aí sobre as transformadas novas aí, do padrão, tá? Que foi liderado aí pelo André, que é doutorando do grupo. Em termos de otimizações algorítmicas, a gente tem vários trabalhos focados no intra, né, que é o foco do doutorado do Mário, que está na reta final, e meu prazo já acabou aqui também, juro que estou acabando. Então, tem um trabalho no ISCAS 2020, com uma solução rápida aqui, usando heurísticas, né, para o particionamento da intra. Depois, no VSIP 2021, né, uma solução rápida usando machine learning. Depois, na GEI 2021, né, uma solução para crominância, né, particionamento da árvore de crominância usando heurística. Esse paper na TCSVT de 2021, né, usando machine learning, né, também para particionamento, basicamente relatando várias soluções anteriores, tá? Todas lideradas pelo Mário. E também tem uma solução que a gente meteu agora para o ISCAS 2022, né, usando machine learning para as transformadas, para otimizar as transformadas do VVC, também liderado pelo Mário. Em termos do AV1, né, a gente tem uma solução de controladores de complexidade, né, submetido por CASP 2022, né, liderados pelo Gustavo, que é bolsista CC, e pela Isis, que é nossa doutora. Ufa, correndo. Para concluir, então, né, codificação de vídeo, né, e de outros sinais visuais segue sendo um tópico extremamente importante, tá? Porque a gente tem, né, resoluções cada vez maiores, né, a gente tem imersão cada vez maior, novas tecnologias, enfim, né? Então, os desafios só crescem. Quanto maior o desafio, melhor para nós que fazemos pesquisa, porque mais espaço de pesquisa a gente tem. Então, por um lado, a qualidade está sempre crescendo, né? Resolução, frame rates, viewpoints, etc. A imersão também só cresce, né? A gente quer soluções cada vez mais imersivas, né? Vídeo 360, realidade virtual, aumentada e mista. E a gente tem novos tipos, né, de mídias, né, como point clouds, light fields e holografia. Então, claro, como a gente tem um monte de problemas, a gente precisa de um monte de investigação, né, de pesquisa para chegar em soluções, para viabilizar, então, o futuro dessa área. Bom, o nosso grupo, como já disse o Marcelo e o Bruno, né, ele está aberto para receber novos estudantes, né, a gente está precisando de muita gente para atacar todas as frentes. Então, do ponto de vista de alunos de iniciação científica, né, na graduação ou de trabalho de conclusão de curso, e mestrado e doutorado, né, que a gente segue orientando também na UFPEL. A gente realmente acredita muito, como eu disse no início, em trabalho e equipe, tá? E a gente, então, gostaria de convidar vocês para se juntar a nós. A gente também tá aberto para parcerias aí, para o pessoal que está nos ouvindo, com outras instituições, né? E aqui estão, né, então, nossos contatos do VITEC e do PPGC.
É isso, desculpem ter passado do tempo. Obrigado. Estou disponível para questões aí. Obrigado, Luciano. Obrigado por ter ficado perto do tempo aí, porque a gente sabe que é bastante material, bastante coisa para falar mesmo. E parabéns aí pela palestra, muito boa aí essa revisão, né, dos padrões mais atuais e também dá para ver como o grupo de vocês vem contribuindo, né? Nós temos uma pessoa para fazer pergunta, que é o Matheus Grellert, nosso General Chair aí do evento. Não sei se ele quer fazer pelo. Ele não mandou a pergunta, acho que ele quer fazer ao vivo aí. Olá. Sim, Tudo bom? quero fazer. Oi, Luciano, muito obrigado pela palestra, adorei. Eu não conseguia assistir a toda, infelizmente estava dando aula, mas assim que terminou eu vim para cá ver, porque eu queria muito aprender contigo sobre esses novos codificadores, né? A gente está trabalhando com eles também, então a gente sabe do desafio que é trabalhar com codificadores novos, né? Falta de documentação, enfim. Então, e parabéns pela ampla produção do grupo, né? Mostra que realmente o VTEC continua, né, crescendo cada vez mais. Parabéns mesmo. O que eu queria perguntar para vocês é, né, mais trocar figurinhas, porque por mais que a gente converse bastante, às vezes a gente fica, né, meio desatualizado com o que vocês estão fazendo. Vocês já. Primeiro, se vocês, nessas soluções de machine learning que vocês estão aplicando, se vocês já estão usando estratégias para coletar dados, por exemplo, da primeira codificação no AV1, né? Porque o AV1, ele, por padrão, na verdade, né, é recomendado que ele faça uma codificação de duas passadas, onde a primeira ele coleta vários dados, na segunda que ele faz de fato ali a codificação. E aí, nas estratégias que a gente tem visto até agora, muitas pessoas usam os dados da segunda codificação, quando a primeira, às vezes, pode ser suficiente, né? Vocês já fizeram alguma análise desse tipo, ou tem algum trabalho nessa área, ou pretendem? Eu não quero te mentir, tá, Matheus? Assim, eu estou mais envolvido nos trabalhos do VVC, Do nessa VVC. linha. Mas os trabalhos do AV1, por exemplo, o Adson está trabalhando com o AV1 nessa linha, né, de machine learning. E até onde eu sei, basicamente, o que a gente está usando é o resultado final da codificação, ou seja, depois da segunda passada, né? Eu Ah, não claro. tenho certeza absoluta se, por exemplo, o Adson, enfim, já está começando a pensar em usar os resultados da primeira passada, porque realmente seria interessante, né? Diminuiria certamente a complexidade do processo se a gente pudesse tomar uma decisão antecipada antes da segunda passada, né? Isso Certamente é o que eu acho também. uma ideia É muito um boa. palpite que a gente tem, mas a gente nunca fez também, por isso eu perguntei para vocês, legal. Não tenho certeza, tá? Não quero dizer que não, mas eu acho que não. Eu acho que não. Entendi, legal. E a segunda pergunta é um pouco, na verdade, mais um desabafo, eu acho, porque assim, o que a gente repara quando a gente trabalha com VVC é que tem muita documentação por causa das reuniões do MPEG, que tem lá todos aqueles documentos abertos, né? Enquanto que no AV1, a gente tem uma, né, uma carência muito, muito, muito forte de documentação. A gente tem uns artigos, até os artigos de vocês que a gente usa, né? Alguns artigos de overview. Mas não existe um sistema de documentação do AV1, e parece até que existe, só que ele não é aberto. Vocês chegaram a tentar acessar algum tipo de sistemas, alguma coisa assim? Okay. Só que a gente consegue acessar é o que está aberto, né? E, de fato, a É o que está documentação aberto. é muito ruim, né? É muito ruim. A impressão que dá é que a maior parte das decisões que eles tomam são decisões de implementação mesmo, né? Tipo assim, vai direto no codificador, no software, no código, vai mudando. E isso é um problema, porque não parece que tem uma metodologia tão nem sequer parecida, né? Com a da ISO, da ITU lá, para organizar a documentação, enfim, e mesmo para justificar essa tomada de decisão. Então, de fato, esse é um problema gigantesco. Várias coisas a gente precisa debulhar no software, documentar algumas coisas, inclusive a gente batizou, deu nomes para conseguir se organizar, né? Enfim, porque não tem, né? Não tem em outros lugares. Tem muito pouca publicação sobre isso também, né? O que é pior, né? Quer dizer, se por um lado não tem os documentos oficiais da OEMIDia, né? Que sejam consistentes, como tem da ISO e da ITU, por outro lado também não tem publicações muito relevantes no tema, né? Então isso nos dificulta bastante, né? É um desabafo teu que é meu também. A gente até tem, especialmente para alguns bolsistas novos, alguns doutorandos novos, a gente até tem direcionado eles mais para o VVC por isso, né? Porque, poxa vida, especialmente os doutorandos novos que vêm sem muita experiência no tema, né? Cair de paraquedas no AV1 que não tem documentação é muito mais difícil. Bom, quem já estava acostumado a trabalhar desde a sua do IC, mestrado, etc., bom, aí dá para atacar o AV1, né? Mas quem não está acostumado seria um problema adicional, então a gente acaba direcionando eles, tem acabado direcionando eles para o VVC. Legal, obrigado, Luciano. Nada. Parabéns de novo.
Valeu, valeu. Tem uma pergunta aqui da Vanessa Testoni, está assistindo a palestra, disse que é muito boa ver as contribuições do grupo, parabéns pela palestra, e perguntou se vocês chegaram a contribuir com AV1, com propostas, e se a forma de contribuição e avaliação é semelhante à do MPEG. Oi, Vanessa, que bom que tu está aí. Obrigado pela pergunta. Vanessa, não, a gente não chegou a contribuir diretamente, na realidade o processo lá é mais fechado, né? Quer dizer, teria que fazer parte da associação, né? Dessa alliance aí, né? E aí fazer parte da alliance não é tão simples assim. Basicamente são grandes players, né? Não conheço nenhuma universidade que faça parte da aliança, né? E aí as contribuições não são fáceis, né? Claro, por outro lado, tem o dinamismo ruim que eu tinha falado antes para o Matheus, né? Também pode ser um dinamismo bom, porque, enfim, as soluções que a gente está propondo e está publicando, né? O pessoal da Google pode pegar, o pessoal, enfim, que está desenvolvendo o Facebook pode pegar e pode aproveitar, né? E incluir dentro das soluções deles. Mas, de fato, não tem um mecanismo, Vanessa, que nos permita contribuir da mesma forma que tem, né, para o MPEG, por exemplo. Que tu participa bastante. A gente até contribuiu um pouquinho lá no JPEG Pleno, com uma solução, enfim, né? Mas também a gente acabou não contribuindo. Isso foi mais falha nossa, em cima do VVC. A gente tinha algumas ideias para explorar, tem inclusive um trabalho que eu orientei na PUC, que eu nem apresentei aqui, que é do Ramon, né, lá com o professor César Marcon, professor Gustavo Sanches, e que é um trabalho muito interessante de usar a predição ao invés de usar os modos direcionais, usar modos curvos, né? Para gerar predição. Isso é uma inovação muito legal, que não tem nenhum dos padrões atuais e que podia ter sido proposto para o VVC, a gente perdeu o momento de fazer essa proposta lá. Enfim. Legal. Tem uma última pergunta aqui para a gente também não estourar muito tempo do intervalo, né? Do Samuel Oliveira, com relação a patentes. Ele viu um relatório que menos da metade das empresas que fazem parte do consórcio do JVET tinham identificado suas patentes com essências até o momento. Isso é normal? Ou talvez no futuro também teremos problemas com royalties presente no VVC? Deixa eu só dar uma lida. Mais da metade, eu não entendi. Menos da Ela metade ela são Elas patentes. não declararam ainda as patentes Ah, que têm sim. sobre as ferramentas do VVC, e isso se isso é um problema para o futuro. Isso é um problema, vai ser sempre um problema. Porque assim, tem muitas patentes que são muito parecidas. Eu e o professor Bruno, inclusive, a gente está num processo de discussão judicial, eu de um lado e ele do outro. A gente não pode conversar sobre isso, nem com vocês, nem entre nós, né? Porque isso tá sob sigilo, né? Mas exatamente uma disputa de patente, né? E assim é uma questão de interpretação. Muitas das técnicas que são propostas, né? É difícil saber onde é que começa a patente de um, onde é que termina do outro. Né? Então vai ter uma discussão forte, certamente, relacionada à patente. Aí quem podia responder isso muito melhor que eu é certamente a Vanessa que está aqui, está acompanhando isso muito de perto, né? E vai ter esse problema. E outra questão, o AV1 ele não é livre de patentes, né? Como eu tinha dito. Ele tenta ser livre de royalties, no sentido de que quem está participando não cobra por suas patentes. Mas, de novo, tem muitas patentes que são meio parecidas. E tem um monte de gente já entrando na justiça aí contra a aliança, né, a OAM, em função de supostos, né, supostas royalties que precisam ser cobrados, supostas patentes, né, que estão sendo usadas e que não foram reconhecidas. Tem uma baita briga judicial. E isso é gigantesco. E no VVC isso vai acabar acontecendo também, tá? Não tem como evitar. O que o pessoal do VVC está tentando fazer é organizar melhor isso, para que não fique aquela bagunça que ficou no HVC. Então, assim, os problemas vão ser menores. E veja, o valor agregado da codificação de vídeo é gigantesco para essas companhias. Pensa na Netflix, por exemplo. Eu ganhar 50% da minha largura de banda, economizar 50% da minha largura de banda, ou economizar 50% do espaço de armazenamento dos meus servidores, né? Isso não tem preço, né? Isso é priceless. Então, eles estão dispostos a pagar. O problema não é o preço, o problema é como pagar, é organizar o licenciamento. Esse é o principal problema, né? Então, mas infelizmente ainda vão ter disputas judiciais, como essa que eu e o professor Bruno, por exemplo, estamos vivendo de perto, né? Isso vai acontecer. Mas a ideia é que aconteça menos de uma forma bem mais direta e objetiva para o VVC do que foi para o HVC. Beleza, então agradecer ao Luciano pela excelente palestra, né? Muito obrigado por ter aceito aí o convite. Bom, tu é parte também daí da organização, né? Então, mas obrigado por estar contribuindo também com uma palestra para o evento, né?
E a gente volta, então, pessoal, às 13h30, com a palestra do Matias Vinh, da Aachen University, tá? E logo depois a gente tem a palestra da professora Milene Farias, da UNB, tá? E depois ainda finalizando com uma sessão de pôsteres, tá? De tarde. Então, agradeço aí a presença de todos na sessão de manhã e convido para a sessão da tarde também. Muito obrigado aí a todos. Também agradeço, obrigado pela condução aí, Cláudio. Obrigado a todos que ficaram na assistência e até esse horário, né? Espero que possa ter contribuído com vocês e insistindo, né? A gente está sempre, né, Cláudio? Nós, do grupo, tu que é nosso parceiro em várias pesquisas e vários outros colegas aí do Brasil, a gente está aberto para receber novos estudantes. Isso é importante. Esse tema é muito interessante, é muito desafiador e, por consequência, tem a possibilidade de gerar muitas contribuições, né? Então, assim, venham para. Para o nosso grupo, ou vem para o grupo do professor Cláudio na URGS, ou com o professor Suzinho, ou enfim, né, com o professor Fábio na Unipampa. Se aproximem do pessoal que está trabalhando nessa área, porque eu tenho certeza que vocês vão conseguir gerar contribuições muito relevantes aí, né? Então, agradeço a participação de todos e até a próxima.